movimenta. Vamos, vamos, vamos! Vamos, Augustão! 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 Vamos,
Isso! Trabalha Pedro! Vamos, Augusto! Vamos, Augusto! Pedro cruzado! Pedro Augusto! Vamos! Vamos, Augusto! Vamos, Augusto! Vamos! Vamos, Augusto! Vamos lá, campeão! Vamos lá, campeão! Vamos lá, campeão! Aguarda! Aguarda! Vamos, Augusto! Vamos, Augusto! Fecha a corda! Vamos, Augusto! Vamos, Augusto! A cabelinha chega aqui para pegar o seu material. Jefferson Silva. Vai, vai. Vai. Fecha a guarda.
pelo nosso portão todo. Placar 26 a 19 do Flamengo.